Meu Deus!
E o último lembrou muito.
Eu te ouvi, mano, eu caguei da risada. Eu falei, primeira bola é sua, time. Segunda é agora. Roda! Vamos,
É ele? É, eu tenho a impressão que sim, porque a voz veio pra cá. Tá me pedindo, Maria, só você não viu. Vamos virar!
Fica com a bola. Tá rodando. Isso. Não foi? Essa sim. Eu comecei a fazer os caras, tá bom, não. Os caras jogaram muito, mas jogaram um pouco. Eu não sei se eles jogaram muito. Vamos, ajuda aí! Ei, João!
Boa!
Uma para trás. Mais duas. Vendo? Nosso pequenininho faz assim, ó. Não vai ficar da rua, né? Bola, vai de novo. Tá muito
centralizado aqui, ó. Você não é um bosta, né? Não centralizado, ele tá percebendo muito. Ele tem essa parte. Isso aqui vai soltar na gata. Né? Eu não era que nós perdidos agora. Aí eu falei isso. Ele tá indo lá agora. Eu falei isso aqui, Rodrigo. Ele tá indo mesmo. Vamos considerar. Não é assim que os caras fazem? Mas o Danilo não ia estar lá. É, não, o Danilo ia ficar lançado. Mas ele não pode esquerda, você queria ir no meio, não é isso? É. Conversa do campeão de futebol, né? Chama ele! É a mãe?
Tabuca, você não veio, né?
Falei, puta, o Barão começou no salão, né? É, né?
Eu gosto dele, não tô ouvindo. Não queria jogar, quando ele foi pra lá. Ah, você me contou essa história? Que eu não queria jogar. Você que insistia, né? Eu disse, não, eu fui levando ele, levando. Que focou ele, ele tava no saco. Aí focou ele. Filho, você pode fazer? Depois ele espalha. Ele tem o golpe! Ele jogou muito bravo no jogo, né? Mas pegou as duas. Mas já é, ó, tem dois. Tem mais. Tem dois. Tem dois. Um problema aí, ô treinador? Ô, Edu, até me assustei com essa voz aí. Gabriel, ô Léo. Sem pau, sem pau. Sem pau. Aí, vai, vai. Mas ele faz gol hoje, ele vai ter um infarto. Ele deu dois, um. Você não viu o cabeludinho do meu aqui, não já é, né? Você pode ser com o Vai, a bola passou dessa linha. Não, tá desarmado aqui. Tá tudo bem,
vários problemas. Não, não, não.